essa fase eu não participei, né? Como eu falei, eu cheguei já no mata-mata, eu cheguei num ambiente maravilhoso, com jogadores, sei lá, 70%, 80% que eu já conhecia, que era da temporada passada, onde a gente tinha conquistado a Copa do Brasil, e o ambiente estava muito bom, porque eles superaram uma situação adversa de ter que vencer 3 jogos e classificar. Então, assim, eu não sei exatamente como foi a montagem, porque o Paulo já tinha já o time jogando da forma que ele queria, e ele conversou comigo como ele queria que eu jogasse, que a gente tinha um time muito competitivo, as laterais, os caras jogavam demais, na zaga também, a gente tinha um goleiro que eu já conhecia, e no meio campo ali, cara, assim, Ricardinho, Clayson e o velho Palinha, que era um craque. E aí já só houve a mudança do Roberto Gaúcho, que teve uma lesão, e Elivelton estava jogando, e o entrosamento foi muito rápido, por isso que eu não tive dificuldade. Mas em relação à montagem do time, assim, eu não sei porque eu estava na Holanda, mas que o grupo estava fechado, isso aí estava. Aí depois o mata-mata aconteceu o que aconteceu, né? A gente foi até a final ali, com um time de guerreiros e um time muito competitivo, e conseguiram, né, o bicampeonato da Libertadores, que agora, semana passada, fez 25 anos, né?